Seja bem-vindo à TV Espírita Nosso Lar. Hoje nós vamos compartilhar uma mensagem que encontramos neste livro, Diretrizes para uma Vida Feliz, pela psicografia do nosso querido Divaldo Franco, pelo espírito Marco Prisco. A mensagem está no capítulo 7 e foi intitulada Confiança Essencial. Estação Espírita, Deus abençoando o seu dia. Em qualquer empreendimento da sua existência, jamais desconsidere o recurso da confiança no êxito, sempre que se trate de labor dignificante, mesmo que este se apresente assinalado por dificuldades e impedimentos graves. Quem tenta realizar algo assinalado pelo receio, destituído de forças morais para o cometimento, defronta impossibilidades de execução, logo se apresentem os primeiros desafios que fazem parte de todo o projeto. É necessário confiar, porque a confiança transmite força emocional e estímulos que se transformam em energia capaz de sustentar nos momentos mais perturbadores. Quem se propõe a uma realização sob o estigma do medo e com a mente obscurecida pelo pensamento de insucesso, já perdeu mais da metade dos recursos que facultam o êxito, porque a falta de confiança é fator dissolvente em qualquer compromisso. Quando alguém pensa, emite uma onda correspondente à ação vibratória de que se constitui, contribuindo com os valores propiciados à sua qualidade. A confiança é irradiação de coragem e destemor ante as dificuldades, que permite a vinculação mental com as fontes geradoras da vida. Todo projeto requer reflexão e cuidado, que são essenciais para sua boa realização, para o discernimento eficaz de forças edificantes, para as diretrizes que favorecem a execução feliz. Há, porém, limite para essas análises, que fazem parte dos estudos delineadores da prática. Enquanto se está trabalhando nos programas, utilizando-se de papel e lápis para que sejam encontrados os mais eficientes métodos de ação, ou através da computação, que se encarrega de facilitar a sua materialização, facilmente se pode alterá-los sem prejuízo de investimentos. No entanto, se esses recursos prolongam-se demasiadamente, apresenta-se um medo inconsciente que posterga aquilo que pode ser feito, especialmente quando o objetivo é beneficiar o indivíduo e a sociedade. A confiança favorece a clareza mental para a pronta execução de qualquer atividade, sem a pressa irresponsável nem a ponderação indefinida. O homem e a mulher de bem, que compreendem a necessidade de contribuir em favor do mundo melhor, não cessam de servir, encontrando sempre meios adequados para a construção da legítima fraternidade e da compaixão que se solidariza com todos os seres sencientes do mundo. Não temem incompreensões, nem se fascinam com as expectativas resultantes
de sonhos irrealizáveis. Confiam nos próprios valores e investem em amor, certos de que não lhes faltarão os meios suficientes para a concretização dos ideais. A existência terrestre é feita de desafios para o crescimento intelecto-moral daqueles que transitam pela experiência iluminativa. Quem deseja ascensão e felicidade não se detém na contemplação do charco ou do abismo, buscando contorná-los ou construindo pontes que facilitem a sua superação. Confiando de forma irrestrita na misericórdia de Deus, ampliam-se as possibilidades de vitória para todos, tornando a vida mais digna e muito mais favorável à realização do amor e da plenitude. Que Deus nos abençoe a todos e que nos conduza na realização dos nossos projetos para o bem de nós mesmos, dos outros e da nossa sociedade. Que Deus nos abençoe. Alô, gente, aqui é Paulinho Vidal, do Meimei, e eu queria fazer uma pergunta para vocês. Você sabe quem se chama Rivail? É isso que nós vamos descobrir agora. Você sabe quem se chama Rivail? Você sabe quem se chama Rivail? Nos ensinou uma nova forma de aprender o amor do espiritismo codificador. Mas você sabe quem se chama Rivail? Allan Kardec. Você sabe quem se chama Rivail? Nos ensinou uma nova forma de aprender o amor do espiritismo codificador. Ele era um pedagogo, um cientista, não queria ser só um turista nesse planeta. Ele sabia que a educação era o futuro do mundo e de todas as crianças. Era discípulo de Pestalozzi, que pelo ensino também tanto fez. E seu legado foi por ele aprendido e percebido que agora era a sua vez. Você sabe quem se chama Rivail? Allan Kardec. Você sabe quem se chama Rivail? Nos ensinou uma nova forma de aprender o amor do espiritismo codificador. Mas você sabe quem se chama Rivail? Allan Kardec. Você sabe quem se chama Rivail? Nos ensinou uma nova forma de aprender o amor do espiritismo codificador. Aí então ele ficou sabendo de umas tais mesas girantes, que era algo tão sobrenatural, que existiam almas de outro mundo fazendo barulho em portas e janelas. E curioso como ele só, sendo um cientista, resolveu investigar. Pra humanidade nasceu nova era, uma nova esperança em que acreditar. Mas você sabe quem se chama Rivail? Você sabe quem se chama Rivail? Nos ensinou uma nova forma de aprender o amor do espiritismo codificador. Você sabe quem se chama Rivail? Allan Kardec. Você sabe quem se chama Rivail? Nos ensinou uma nova forma de aprender o amor do espiritismo codificador. Aí então ele passou a questionar, a fazer mil perguntas a todos os espíritos. De vez em quando ele levava umas ralhadas, mas não se importava, pois seu objetivo era passar ao mundo a mensagem daqueles de quem ele codificou. Que a nossa vida é eterna, de idas e vindas aqui na terra, de desafios, de evolução e de amor. Você sabe quem se chama Rivail?
Você sabe quem se chama Rivail. Nos ensinou uma nova forma de aprender o amor do Espiritismo codificador. Conheça a TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. TV Espírita Nosso Lar. Compartilhe. Filosofia, espiritualidade e ciência no mesmo lugar.